Fazer com mangás duros e que fazem barulho? Talvez você já tenha tido algum mangá que ele sofre com esse negócio de barulho, né? E com esses cracks, né? Que ele parece que tá duro. Mas por que que isso acontece? Bom, isso acontece porque cola ruim, né? E problemas ali na época da colagem. Às vezes mangás muito novos, né? Às vezes que sofreram com a temperatura, com oscilações, eles acabam ficando meio duros e fazendo esse crack. Esse meu mangá aqui, por exemplo, era um mangá que fazia muito isso, e hoje em dia ele já não faz mais. O que você tem que fazer é pegar algumas bordas dele aqui e vai abrindo elas. Você vai pegar assim, sei lá, as primeiras páginas aqui, tá? E vai abrindo bem. Assim. Não no meio, tá? Não faça isso no meio para não quebrar a sua lombada. Então você vai abrir bem aqui, então essa parte, sei lá, as primeiras 10, 15 páginas você abre bem. Aí depois você vai pegar as últimas páginas aqui e também vai abrir bem assim, ó. Tá? Vai fazendo isso algumas vezes e depois vai lendo ele, passando as páginas aos poucos, que com o tempo é provável que ele vai começar a parar com esse crack. Entretanto, existem vezes que isso daí vai demorar muito ou talvez até não passe se a cola utilizada for uma cola muito ruim, tá? Se a gráfica acabou usando naquele lote uma cola muito dura, muito ruim, isso pode acontecer sim. Se inscreve no canal, galera, deixa um comentário se você já teve mangás assim, como você resolveu, tá? Isso é a forma que eu acabo usando nos meus, né? Basicamente a leitura mesmo. Você vai passando as páginas com calma para não quebrar sua lombada, vai forçando elas a abrir um pouquinho mais e ao longo do tempo isso melhora. Comenta aí, se inscreve no canal e tamo junto.